Aquilo que eu gerei de crédito, eu tenho que deflacionar o quanto que eu vou pagar para o meu advogado tributarista. Tá? Então tá aqui na minha DRE. E eu tenho que pagar, se eu levar um ano e meio, por exemplo, na média, para receber esse dinheiro de volta, eu tenho que pagar... Eu tenho um custo de capital disso, né? Porque eu gerei, sei lá, um milhão de reais de crédito e eu vou receber um milhão de reais depois de um ano e meio eu tive uma deflação disso, eu tive um custo de capital, o que me coloca em maus lençóis. Então, quando a gente vai olhar a margem disso, isso se eu recebi, gente? Tem, tem Estado que não paga mesmo, entendeu? O juiz fala, não paga. Ah, eu pago em precatório, eu pago... Não, não, não pago. Tá? Então, assim, falando aqui do, do, de, um, de um cenário bacana, tá? Por exemplo, o Estado de São Paulo costuma pagar. É, a minha margem, que para dentro do Estado é 25. Para fora do Estado, vendendo de dentro de São Paulo, fica 19,3%. Eu tive um impacto aí de mais ou menos seis pontos na minha margem. E aí vocês podem observar que na terceira coluna aqui, que é se eu comprar de um distribuidor, não do um fabricante, que não destacar tudo o que ele já pagou de CMS. Se ele não destaca, eu não tenho como gerar crédito. E aí, eu não tenho como recuperar. Eu não tenho como recuperar. Então aqui é meu impacto é maior ainda. Então a primeira decisão que a gente teve, pare de comprar de distribuidor ou só compra do distribuidor se ele destacar os impostos na nota. Essa foi a minha primeira decisão. Mas olha, olha o tamanho do impacto disso, cara. É, é bizarro. Nós estamos falando de seis pontos na margem. Quem que tem seis pontos de rentabilidade no final de EBITDA? Alguém aqui tem? Se tiver, candidata sócio, tá? Podemos podemos conversar depois. Quer dizer, óbvio que a gente foi para vermelho na operação de e-commerce. Óbvio. Então a gente teve que encontrar outras possibilidades uh, para diminuir esse impacto. Tá bom? Muito bem. As possibilidades que eu quero trazer para vocês aqui, que a gente teve alguma experiência, são: primeiro, buscar um regime especial no estado que me ajude. Tem estados que vão falar: olha, não, não vou cobrar o semestre de você na entrada e assim por diante. Uh, eu posso usar um preço diferente para cada estado. Eu posso colocar parte desse custo no frete, que eu acredito que a maioria de vocês fez, e foi a primeira coisa que eu fiz também. Vocês podem mudar o mix de mídia. Oi? Que, que mídia tem a ver com isso? Tem bastante. Uh, vocês podem descentralizar o fulfillment, que é uma coisa que a gente fez também com bastante sucesso na De Pascoal. E por fim, vocês podem investir em order management. O que é o order management? É aquilo que diz de qual CD vai sair o seu produto. Tá bom? Muito bem, então vamos procurar um regime especial no estado que me ajude, né? Aí a gente chega para o Mozão, né? Chega a Mozão, nós vamos mudar, nós vamos mudar o CD, eu vou ter que ir junto, tal. A gente vai ter que ir para um estado super legal, como o Chandler aqui no Friends, no Friends e, e, e ele, ele vai para Tulsa, né? Então assim, Tulsa meio de Oklahoma, né? No um Brasil, mais ou menos a mesma coisa, né? é, é, Onde é que está a população americana? Está aqui? Tá? Então não importa para onde eu venda, se eu estiver em Tulsa e eu estou usando um, um, um outro exemplo uh, para a gente não citar nomes de estados brasileiros, e etc, vai que está o fisco deles aqui. Uh, mas para onde quer que eu venda, eu vou ter um custo de frete alto porque eu estou longe pra caramba, tá bom? Uh, acho que alguns de vocês que mudaram o CD devem estar tendo o mesmo problema, tá? A mesma coisa para a Austrália, que imagina que. Não sei se vocês estão familiares com a, com a geografia da Austrália, a gente está aqui mostrando a Tasmânia. Então a Tasmânia vira e fala assim: vem Henrique, tem regime especial aqui na Tasmânia. E aí a população da Austrália não está na Tasmânia, está em outros estados. E aí eu tenho que fazer frete aéreo da Tasmânia para os outros estados, ou frete marítimo, que não é muito rápido, vamos combinar. Então. O problema da gente mudar o nosso CD, além de ter que é, lidar com o stakeholder maior da nossa vida, que é a nossa esposa ou nosso marido, é a gente é, tem, tem várias, várias contras, né? Então, assim, a Tasmânia pode pode representar só 2% da minha venda, tá? Então, tomem cuidado na hora de falar assim, olha, vou mudar para Tasmania. O custo do CD/CD CD não dá em árvore, pelo menos não da última vez que eu chequei. Então tem que colocar isso no business, no business case, é óbvio. Você pode ter conflito entre regimes tributários. Isso aconteceu com a gente. A gente já tinha um CD num desses estados. E aí, quando a gente foi pedir o, C, o, o regime especial para trabalhar com e-commerce, o fisco falou assim: Ah, ok, beleza. Só que este regime especial que eu estou te dando para atacadista já era, eu vou ter que cortar. E aí, a minha operação de atacado naquele, naquele estado era maior que a de varejo. E aí não deu. Aí tive que abrir outro CNPJ. Aí a Receita Estadual estava em greve. Aí você percebe que tem uma alta dependência de terceiros nesse processo. Você depende do fisco com o CD, você depende do seu é, é, assessor especialista. Não está muito na tua mão. Então, assim quando alguém virar e falar assim, abram um CD na Tasmania ou em Tulsa, cara, é mais, a vida real é mais difícil do que parece. Tá bom? Nós estamos abrindo mas a vida real é mais difícil do que parece e tem uma questão de segurança jurídica, né? De repente aquele estado muda o governador, muda o jeito de é, ver tributos, muda o jeito de ver o e-commerce e aí de repente isso acaba. Então o payback para a gente fazer um projeto desse ele tem que ser curto. A gente não pode admitir que um projeto desse vai levar dez anos para dar payback. Dez anos eu não sei nem se vou estar trabalhando com e-commerce, espero que sim, né? Então não é tão simples assim abrir um estado em outro CD. Vocês estão incorrendo em vários riscos que eu estou tentando dividir com vocês, que precisam ser analisados. Tá bom? Beleza, eu posso fazer um preço diferente para cada estado. E aí, a primeira vez que alguém virou e falou isso para mim, eu falei assim: velhinho, você está louco? Como que eu vou fazer um preço diferente para cada estado? E aí, a pessoa que falou isso, ela jurou por Deus que ela não era louca, porque a mãe dele tinha testado ele de fato. Então, assim, tinha um atestado de sanidade lá do, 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 do médico do trabalho lá da De Pascoal, que aquele cara era, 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 era belezinho, ele podia ocupar um cargo executivo. E tal Mas, enfim, é, cara, é complicado. Como que eu vou fazer isso? Né? Como? como Você pode pensar numa coisa assim. Então, peguei um exemplo aqui de um daquela operadora de celular que a gente vive falando. É, e ele pergunta em que estado você está? Mas ok, porque quando você está lidando com Tarifa de celular, você tem que comparar A com B, mas ele não é anuncia no Buscapé, ele não é anuncia no Google Shopping, ele não tem XML, né? Com preço, com parcela, não hum, tem essas coisas. Então, ok, você colocar uma URA aqui e falar, ó, colocar uma URA no seu site, né? E, e, e perguntar, cara, da onde você está falando? Da onde você está falando, eu vou te dar o teu preço. Mas e que preço que eu vou mostrar na mídia? Né? Que preço que eu vou mostrar na mídia? Isso é muito difícil. tá? Outra coisa, talvez eu não consiga mais anunciar em determinadas mídias sem mostrar preço. E aí? Né? Eu também tenho um problema sério de insegurança jurídica. Você mostrou, peraí, vamos supor que você anunciou o busca-pé pelo preço do seu estado mais barato, sei lá, ou mais caro. E aí o cliente vai, vê teu preço num lugar, vê teu preço no outro, vê teu preço aqui, vê teu preço acolá. Ele usa um proxy para simular que ele está no IP de um estado diferente. Cara, honestamente, isso é difícil para caramba. A maior parte das plataformas não aguenta, os ERPs, a maior parte deles não aguenta. Então, honestamente, mesmo depois é, é, de analisar com cuidado essa possibilidade para o nosso negócio de varejo, em que a gente depende dessas mídias de performance, a gente chegou à conclusão de que não era possível. Então, a gente nem, ten nem tentou. A gente analisou, mas não tentou. Posso colocar o preço no frete, que é o que eu acho que a maioria de vocês fez, né? E isso pode induzir uh, alguns comportamentos do cliente. Exemplo, ele tentar economizar no frete e tomar uma decisão ruim. Uh, como, por exemplo, retirar na, loja. Uh, retirar na loja. Só retirar na loja quatro pneus. Uh, imaginem o seguinte: imaginem que vocês têm um Fiat 500 ou um Smart aqueles carros pequenininhos. Vocês sabem qual é o tamanho de um pneu? Acho que ninguém para para pensar no tamanho de um pneu até pegar num pneu. A hora que você pega o pneu e coloca no porta-malas, você descobre uma matemática incrível: só cabe um pneu num porta-malas, no máximo dois. Se for um carro pequenininho, igual um Smart, igual um Fiat 500, não cabe quatro pneus no porta-malas. Então você não consegue. É uma péssima experiência para o cliente retirar esse produto na loja. Simplesmente retirar. Tá? Bom. A gente fez isso. A gente colocou preço de frete nos produtos. Aliás, a gente aumentou o preço do frete. Colocou os tributos no preço do frete. O que aconteceu com as vendas? Caiu para caramba. Óbvio. Óbvio. E aí, vamos lá. Testa, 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 testa. Uma hora você vai acertar, uma hora você vai errar. Uma semana vai dar certo, uma semana vai dar errado. Testa, mede de novo. Você vai ter que começar a mexer na sua planilha de de, de frete por estado, igual você mexe na sua planilha de preço. Porque precisa de muito teste para chegar no, no valor legal aqui, tá? Acabamos com campanha de frete grátis só em último caso, só se a gente tiver assim, nunca, acho que nunca aconteceu com vocês no dia 29 do mês, vocês perceberem que não vai vir a meta, né? Nunca, aí, ah, vamos fazer frete grátis. Então assim, é, acontece às vezes, <laughs> a gente ainda faz. É, mas assim, só em caso aí de, de, de estar muito perto do KPI e tal, etc, senão a gente destrói o valor da, da companhia, isso não é legal. Tá bom? O pro é que você deixa de perder dinheiro quando você vende para fora, mas cara, vai cair teu ROI. Por quê? Vai aumentar a tua vai piorar a sua taxa de conversão. Então, olha o impacto que isso vai ter lá no marketing, né? O pessoal das campanhas vai falar essa campanha convertia tão bem, não converte mais. Que tipo de tráfego você estava trazendo nessa campanha você estava trazendo para muita gente fora do, do estado por exemplo então impacta lá no marketing o ROI do marketing para dentro e para fora do estado fica diferente olha que loucura e se o seu ROI fica diferente para dentro ou para fora do estado o que, que vai acontecer o teu mix de mídia vai ter que mudar né? você vai ter que achar outras formas de se comunicar como que isso acontece? Bom, começa a concentrar investimento onde você tem CD. Tá? Bacana, legal, resolveu. O problema, Henrique, é que eu sou um operador de e-commerce que moro na Tasmânia. E 2% da minha venda é na Tasmânia. Então, a gente volta para aquele grande problema tá? que, às vezes, os seus clientes não estão no mesmo estado que você. Né? Mas muito bem. Suponha que você tem um CD em São Paulo, em Minas Gerais ou no Rio de Janeiro. Você pode concentrar mais verba lá. Você pode até aumentar os seus bids para campanhas para dentro do estado ou para lugares onde você tem um CD. Mas por favor, não digam que eu falei isso, porque daqui a pouco a gente vai começar uma guerra de bid pelo estado de São Paulo. Tu esquece isso que eu falei, tá? Deixa só eu investir bem em São Paulo, tá bom? Ninguém vai fazer. isso. Especialmente pessoal de pneu e peça, por favor, não faça, tá? Então Gente, de novo, é, é, tem limite. Tem limite por quê? Porque o bid em São Paulo vai começar a ficar mais caro que o bid em Goiás. Falta da vida. tá? E não dá para fazer em todas as mídias. Simples como tal. Tem mídia que eu não consigo segmentar. Então, até essa saída, também tem os seus contras. É, aí alguém deve estar parado e pensando assim, será que esse cara vai falar para mim uma estratégia perfeita? E spoiler alert. Não. Todas as alternativas que eu vou trazer para vocês é, têm contras. Nada é perfeito. Tá? O que vocês podem, ao longo dessa conversa que a gente está tendo, é pensar: putz, isso ia funcionar para mim. Ou não, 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 isso daí para mim esquece. Porque, por exemplo, eu estou é, em Alagoas e meus clientes estão em São Paulo. Então, esquece, Henrique, isso, isso, isso não funciona para mim. Então. Se está todo mundo se antecipando, ele vai falar que hora aquela estratégia. Não, eu estou falando tudo o que a gente está fazendo. Tá? Mas, é, de novo, tudo tem prós e contras. Então, eu posso decidir descentralizar o meu fulfillment. Como assim, Henrique? Ah, como assim? Quem é que tem loja física? Levanta a mão, por favor. Quem tem loja física? Bastante gente. Gostei de ver. É, cara, já pensou usar a sua loja como CD? Pode ser interessante. Pode ser que seja mais barato fazer isso do que mandar o produto de outro estado. Claro que não é fácil. A loja não tem uma estrutura física de um CD, né? Qual que é o problema disso? O meu custo de estocagem na ponta, reais por metro cúbico, é muito mais caro do que no meu CD naquela cidade, ali em Cajamar, em Osasco, em onde quer que seja, né? Eu não tenho que pagar o meu custo por quilowatt consumido na loja, ele é muito mais alto do que o meu custo por quilowatt dentro de um centro de distribuição. Então, tem esse problema. Você pode cair na tentação de começar a fazer estoque em loja, tá? Mas mesmo assim pode valer a pena, né? Se você está em vários estados, você vai ter que lidar com uma quantidade de parceiros absurda. Então, assim, o teu gerente de transportes vai virar e falar assim: Tem certeza, Henrique? Tem certeza? A loja vai mandar direito, vai embalar direito esse produto, né? Será que não é melhor mandar o cara retirar na loja? Talvez seja para alguns tipos de produtos, tá? E uh, outra coisa, uh, vocês têm que ter tecnologia para suportar essa estratégia, mas ela não é de todo ruim. Afinal, o custo pode ser vantajoso e na loja tem a opção de fazer cross sell. Eu tenho a opção de fazer up sell. Eu tenho a opção de o cara comprar com a gente, por exemplo, quando ele compra serviço, um alinhamento por R$ 49,90, aproveitem que está na promoção. É... E aí ele chega na loja e a gente mede, testa, avalia, não empurra nada que não seja necessário. Mas o cliente ele foi e comprou aquele alinhamento sabendo que ele poderia precisar de um pneu, sabendo que ele poderia precisar de um freio e assim por diante. Então, esse é, é... isso é uma coisa que pode acontecer para vocês. Se vocês lidam com bens de consumo. Ah, ah, de desejo, tá? Por exemplo, roupa, por exemplo, acessório, cara, uma baita de uma chance de seu vendedor pegar o cara pela jugular e falar assim, filhão, compra, ficou lindo em você. Tá? Uh, uma questão importante que a gente tem aqui é o seguinte: a loja vai querer ficar com o resultado dessa venda, gente. Sinto muito, ninguém vai trabalhar de graça. Sabendo disso, a gente decidiu que a loja não trabalharia de graça. Tá. Então vamos lá. Eu fiz esse gráfico uh, meio medonho aqui, mas basicamente ele quer dizer o seguinte. Primeiro, quando eu digo que eu vou de descentralizar o meu fulfillment, eu posso dar até a opção para o meu cliente pagar na loja. Olha que legal. E dois terços dos meus clientes na De Pascoal decidiu pagar na loja. Porque ele não tem certeza se aquele pneu que, aquele pneu que ele está olhando no site é da medida que ele precisa, se ele precisa trocar ou não precisa trocar, se é só o pneu ou não é só o pneu. Eu compro quatro balanceamentos ou um alinhamento. Como é que é isso mesmo? Então, o cara fica indeciso. Se o cara fica indeciso, eu mando ele para a loja, e eu mando ele para a loja, ele vai para a loja feliz da vida, sabendo que os preços estão negociados, se for aquilo que ele precisa. Então, dois terços do meu cliente prefere pagar na loja. Se o, o, o estoque sair da loja. O resultado fica para a loja. Minha loja faz serviço. Alguém aqui vende serviço? Uma multidão aqui. Uma multidão aqui vende serviço. A gente não tem estoque de serviço, né? O estoque de serviço fica na loja. Tá? Então, todo o serviço, toda a venda de serviço, o resultado fica na loja. tá bom? E se eu não tiver o produto naquela loja naquele momento, aí eu mando de um centro de distribuição. Para chegar na loja e para o cliente fazer serviço com a gente. Tá? É... Qual que é o, a, a razão disso tudo? A loja não virar e falar assim: putz, eu estou com essa geladeira aqui, 3 mil reais, eu vendo ela, facinho, mas eu tenho que entregar por e-commerce. Não vou ver um real dessa venda. Isso não é legal. Gente, quando a gente está falando em omnichannel, e a gente aqui de fato fez uma operação, uma operação omnichannel, a gente está falando de mudança de cultura. A loja tem que suportar isso, seja via processos, seja via mentalidade. E não tem melhor jeito, melhor mentalidade, do que deixar ela participar desse resultado. Tá? Outra opção que a gente tem é investir em order management. Né? O que é esse troço? O que é o tal do order management? O é, order management nada mais é do que um sistema, que pode estar no teu ERP, Pode estar na tua plataforma, pode estar no midware. Não sei onde ele vai estar. Pode ser isolado. Mas ele basicamente decide o seguinte: de uma cesta de três produtos, dois vão sair do CDA e um vai sair do CDB. Todos os produtos vão sair do CDC. Nenhum dos produtos vai sair do mesmo CD. Por quê? Muito simples. A gente pode considerar no nosso order management, hoje, se alguém tem mais de um CD aqui. É, provavelmente está considerando o custo de frete ou a rapidez da entrega para definir de qual CD vai sair aquele produto se você tiver em dois CDs ou mais começa a considerar também é, se você tem regime especial então se você decidiu abrir um CD lá na Tasmânia e você precisa entregar o produto em outro estado que não o estado daquele teu primeiro CD aqui em São Paulo Começa a mandar... Fala para o seu order management. Cara, faz o produto sair de lá. A gente tem que colocar a regra de validação de regime especial dentro do order management. Senão, vão sair muitos poucos CD, produtos daquele CD que a gente construiu lá. Tá? E, pô, é muito bom, porque diminui o impacto sem, sem afetar a competitividade, sem afetar o preço. Né? Eu, eu tenho inteligência na hora de escolher de onde vai sair o meu produto. Agora... Custa. Não tem jeito, custa. Ou você tem isso na plataforma, ou contrata parte, ou no RP. Tá? Mas não é, não é facinho, não. E no marketplace? No marketplace, a gente tem os mesmos efeitos tributários. Então, eu não vou falar muito de EC87 e tal, etc. Afinal, a proposta dessa, desse encontro aqui era falar de precificação. Para precificar no marketplace, a gente usa uma estratégia uh, interessante. A gente tem duas DREs: uma para vender pelo site, loja virtual, e outra para vender via Marketplace, porque os meus custos são diferentes. Eu não posso achar que meu investimento de marketing está é, é, me, no mesmo balaio, na mesma linha que o meu investimento em Marketplace. Eles não são investimentos comparáveis. Os meus custos não são comparáveis, porque quando eu vendo no site, eu tenho chargeback. Quando eu vendo ah, ah, no, no Marketplace, eu não tenho chargeback. Eu tenho menos é, handling. E assim por diante. Então, o que a gente fez? Separou. De um lado aqui, eu estou olhando a loja virtual e precificando para a loja virtual, e desse lado aqui, eu estou precificando para o marketplace. Claro que nem todo marketplace permite que, a gente, que, que isso seja feito, mas eu recomendo que vocês trabalhem com quem permita, se assim couber no business plan de vocês, tá bom? A gente teve várias lições aprendidas nesse processo. Muitas delas eu já comentei aqui. Mas basicamente são primeiro a gente tentou implementar tudo isso mais ou menos ao mesmo tempo. Porque seis pontos de margem, pensamos até em fechar. Né? Uh... No delivery, o impacto ainda é muito grande. Então, mesmo a gente usando todas essas técnicas, a gente ainda está perdendo alguns pontos de margem no delivery. A gente não conseguiu voltar a nossa margem para aquilo que era em dezembro de 2015. Então, no delivery em especial, a gente ainda uh, perde bastante. Como eu falei, eu sou, nós somos um e-commerce que não, é, nós temos duas operações de e-commerce, né? depascoal.com não lida só com delivery, lida também com o cliente indo para a loja. E aí, o meu impacto é nulo. Então, todas as vendas que eu faço via loja, o impacto é nulo. Gente, pensa na experiência do cliente ao direcionar para sua loja física. O, o meu amigo Paulo da Caixa, que está ali, lá de Vinhedo, ele perguntou uh, na, na palestra do Edu como é que eles faziam em relação a preço do site versus preço na loja. É, e eu fiquei morrendo de vontade de pegar o microfone e falar. Porque o que, que a gente faz na De Pascoal? Cara, o preço do site, o cara pode fazer na loja. É a mesma lógica. O cliente vai, chora, co negocia com o vendedor, ameaça embora, pega a chave do carro. E aí, o vendedor vai lá e faz o quê? Dá desconto para ele. Né? E aí, quando a gente foi olhar, os preços que a gente estava oferecendo nos nossos produtos no site eram melhores do que a média que os preços que estavam sendo praticados na loja física. E o cliente estava comprando, e ele chegava com aquela referência de preço falando assim: Olha, eu quero o preço da internet. E a gente fala: Pois não, senhor. Né? Então, quer dizer, é tudo uma estratégia de confiança. O cliente confia, ele está se relacionando com uma marca. Ele não está se relacionando com o preço, com o site. Então ele vira e fala assim, meu, na De conta tá aqui, ó. O pneu está R$ tá 299,90. Eu não quero saber se é no site ou é na loja. E outra, a gente também não quer saber. Porque quando a gente vai olhar, e aí eu quando eu falo disso, eu falo de estratégia digital, e estratégia Omni, não e-commerce, propriamente dito, nossa venda pelo e-commerce não é lá essas coisas, não é um caminhão de dinheiro. Mas hoje 20% dos meus clientes que vão nas minhas lojas físicas, no segmento de varejo, passaram pelo site antes. Chegam lá com o preço combinado. A gente tira o foco da negociação, daquele negócio de perde-ganha, me dá mais cinco reais na montagem, e eu viro e falo assim, olha, aqui o teu preço está garantido. O que a gente precisa saber é se precisa trocar mesmo ou não. Então, por favor, pense na experiência do cliente ao direcionar para a sua loja física. Não vem com esse preço só no site. É a receita da desgraça, é a receita de vocês não conseguirem atender o cliente. Tá? Dica importante também, pense em contratar um operador logístico no estado número 2. Então, para quem está na Tasmânia, por favor, abra um CDzinho aqui em São Paulo, só com a tua curva A, se o teu cliente estiver em São Paulo. Se o teu cliente estiver no Rio de Janeiro, abre um CDzinho lá no Rio de Janeiro, só com a tua curva A. Pode fazer muita diferença para você. E pondere os riscos a gente está falando aqui de investimento, por exemplo, de abrir CD, é grana para caramba, é, de paybacks longos, dois, três, quatro anos, e aí vocês acreditam em reforma tributária, estabilidade institucional no Brasil? Então, de novo, tudo que vocês tentarem fazer a respeito disso, a minha recomendação é tem que ter um payback curto. Se não tiver um payback curto Aí o Estado vai lá e tira o regime especial, aí vai lá e muda o convênio, aí muda o presidente, aí muda, aí muda Muda. Entendeu? Então, extremamente importante a gente ter um horizonte de tempo curto para a tomada dessas decisões. Tá bom? Agora a gente abre para as perguntas de vocês. Eu já adianto que eu não sou gestor fiscal da empresa, então se alguém quiser falar que o MVA daquela planilha que eu mostrei está errado, Fala comigo depois aqui, e aí eu passo para o meu fiscal. Mas assim, novamente, o meu objetivo aqui é discutir a estratégia para contornar os efeitos disso no negócio de vocês. Ok? Vamos lá, gente. Perguntem. Obrigada, obrigada, Henrique. Palmas, pessoal. Obrigado.